e bem-vindo a este vídeo comigo, Wayne, do SwimmingCyclingRunning.com. Em um acompanhado nacional recente, consegui algumas imagens e muito boas dos nadadores e achei que seria útil comparar as nadadores na prova de 1500 metros com a corrida de 50 metros. Ao comparar esses nadadores de alto nível, Esperamos ajudá-lo, seja você uma velocista ou queria economizar energia para nada mais. Então, vamos ao computador para analisar como essas processadas diferem. Estes clipes terão uma tradução do vídeo que fiz uh, anteriormente em inglês. Então, desculpe se o português tiver erros. Então, Vamos inicialmente dar uma olhada em ambas as corridas apenas para ver se há alguma diferença fundamental em suas braçadas. Estes são os 1500 metros, eles acabaram de sair, e podemos ver que temos braçadas longas e suaves muito boas de praticamente todos os nadadores. Eles são de um estilo semelhante. E estes são os 50 metros que estão prestes a ir. E podemos ver que é muito mais rápido e furioso. Mas suas braçadas parecem diferentes, não parecem tão suaves quanto os nadadores de 1500 metros. Talvez, devêssemos dar uma olhada em cada um. Agora eu parei este clipe dos nadadores de 1500 metros, aqui na marca dos 160 a 170 metros, porque temos uma bela fila de nadadores atravessando a piscina, prestes a iniciar a fase de recuperação de sua braçada. Notamos, com este nadador aqui, que está prestes a iniciar a recuperação, o braço está se recuperando, mas a mão da frente permanece perto da superfície até que o braço de recuperação passe pelo ombro e depois ele pega a água. Então isso está muito perto de alcançar aquele nadador em particular. Outros nadadores estão prestes a iniciar sua fase de recuperação também. E se olharmos para este nadador aqui, novamente, o braço dele sai da água e você pode ver que ele está se movendo para pegar. Mas é um movimento lento. E realmente acontece quando esse braço passa pelo ombro, esse braço começa a fazer a captura na frente do curso. Se olharmos para este nadador. Novamente ele está prestes a iniciar a recuperação, e novamente o braço da frente fica perto da superfície, e a pegada, que você pode ver acontecendo ali, acontece logo após o braço de recuperação passar pelo ombro. Então, estamos nos mantendo nessa posição de quase recuperação. Vamos apenas olhar um para o outro. Este nadador aqui. Você pode ver que o braço está se recuperando e o braço da frente está se movendo para a pegada, e ele realmente faz a pegada logo após o braço passar pelo ombro. E você pode ver claramente essa pegada. Nos 50 metros há muito menos tempo para ver qualquer coisa, e eles realmente estão tentando ir rápido. Então vamos nos concentrar nestes dois nadadores aqui no momento. Eles estão prestes a fazer a recuperação. E você pode ver que a recuperação é muito mais rápida, e o braço principal. Se você olhar aqui, este braço líder dos nadadores está aqui e os nadadores estão lá. Se você olhar, o braço de chumbo desaparece da superfície, praticamente assim que o outro braço sai da água. Está saindo da água e um braço está nessa posição com o outro nessa posição, quase para cima e para baixo. Então, esses nadadores estão movendo seus braços incrivelmente rápido. E podemos ver aqui que eles são mais propensos a endireitar o braço, nessa recuperação. Podemos ver neste nadador aqui, se você olhar para o braço em recuperação, que está prestes a sair, está reto. E também é direto na entrada. E, novamente, o braço da frente já se moveu da superfície, ele se move para baixo, enquanto o outro sobe. E se olharmos para este nadador aqui? Recuperação do braço reto, mas o outro braço? Você pode quase vê-lo, bem ali embaixo, quando o outro braço está para cima. Portanto. Temos muito mais um efeito de moinho de vento, com todos esses nadadores, porque eles realmente querem uma taxa de braçada rápida e só podem obter uma braçada rápida com uma boa pegada profunda e uma pegada muito cedo. Então, eles não parecem tão suaves, mas, acredite, eles estão se movendo um pouco mais rápido que os nadadores de 1500 metros. E é assim que eles fazem. Parece, inicialmente, que o nadador de 1500 metros é um nadador muito mais suave, um nadador muito mais longo. Nós realmente o consideramos o tipo tradicional de nadador, e o nadador de 50 metros é o mais agitado, mais rápido, mais parecido com um moinho de vento, que você viu lá. Mas e este é um grande, mas com natação em águas abertas, às vezes, você precisa de um estilo com braços retos. E às vezes, para algumas pessoas, esse estilo de braço reto é melhor. Eles precisam de um estilo de rotação mais alto, e se você for acelerar alto, se você precisar mover seus braços mais rápido, então um braço mais reto, com um movimento um pouco mais de moinho de vento, será melhor para você do que o tradicional. Pegar. Pegar. Pegada, remada longa e suave que você viu naqueles nadadores de 1500 metros. Há lugar para ambos os estilos no triatlo. Se você precisa trabalhar os braços rapidamente, precisa ser um pouco como um moinho de vento. Se você é um nadador suave e pega aquela pegada, e tem uma braçada longa e bonita, então você precisa esperar para desenvolver a pegada, até que o braço de recuperação passe pelo ombro, e então desenvolvê-lo, e você está pronto para a braçada. Portanto, existem dois estilos, mas podemos nadar nos dois no triatlo. Não basta descartar um, pode ser o que realmente combina melhor com você. Algumas pessoas acham muito difícil cronometrar o golpe longo, lento ou mais lento. Eles precisam de um estilo mais forte. E se você tem aquele estilo mais forte, minha sugestão seria: certifique-se de que você não está esperando para pegar aquela pegada. Você não está tentando fazer uma pegada, porque isso só vai te atrasar. Você precisa de seus braços em movimento o tempo todo. E se você é um nadador mais rápido que vai levar a um leve moinho de vento, e não há nada de errado com isso, se você é esse tipo de nadador. Você provavelmente também encurtará seu braçada de natação. Mas tudo bem, novamente, porque você acelerou seus braços para compensar. Então isso. Espero que tenha uh, sido útil para você. Por favor, continue assistindo ao uh, canal e se inscreva e ative as notificações. Pois em breve estaremos fazendo novos vídeos em inglês e português.